prontinhos. Eu digo acho, porque olha, o Luís não me disse nada. Acerta. E eu por acaso... Por acaso fit. Calhou bem, então. Que eu sou miúpa e não vejo nada. Estamos sincronizados. Olha, como é que estás? Muito bem, obrigado. Tens andado por onde? Tenho andado Porto, Braga, Lisboa, vou andando por aí. Eu vejo-te sempre no, nas redes sociais. Como é que é possível? Não é? Como é que é possível, não é? Um homem destes que vem aqui falar nas redes sociais, está sempre tão ativo e tu estás sempre em formação, homem. É verdade. Como tu formas? E depois, é engraçado porque gostas sempre da parte da comida, também. É, a gente para trabalhar tem que comer, não é? É, e comer bem. E mostras, Como é mostrar. Sempre vais aos doces dos locais onde vais, normalmente. Por exemplo, ou o que for típico da região. Uma vida muito difícil. É muito, muito dura, muito dura. Olha, o que é que nos vais falar hoje? Conta-nos lá. Olha, temos uma novidade que é o novo inbox do Facebook. E tu vais gostar muito desta novidade. Porque este novo inbox já está disponível para algumas contas, não para todas, até se quiseres confirmar, na aplicação de gestão de páginas, portanto aquela aplicação branca com a bandeira cor de laranja, então aparece já para algumas páginas, eu já tenho algumas, o novo inbox que permite gerir mensagens de Facebook, que era o que aparecia lá nessa secção, as mensagens de Facebook, permite também aparecer os comentários do Facebook e também os comentários do Instagram. Tudo no mesmo inbox ou tudo na mesma caixa de entrada. Qual é a grande vantagem? Aquilo que nós utilizámos até agora, que era as mensagens da página para gerir as mensagens, neste caso, pessoais, digamos assim, agora podemos gerir os comentários, que são sempre dignos da nossa atenção e, portanto, de uma resposta, portanto, permite fazer um follow-up mais fácil, como fosse o inbox de um Gmail, por exemplo. E também todos os comentários do Instagram, sem ter que ir à app Instagram necessariamente, eu consigo gerir o meu Instagram do gestor de páginas. Ah. Por isso é que eu disse que ias gostar. Porque tanto a página do Facebook como o Instagram são duas ferramentas que usas muito. Peço desde já as minhas sinceras desculpas a todos aqueles que me enviam milhares de mensagens e que não obtêm resposta. Eu não consigo. Não consegues responder a tudo? Não, não consigo. Respondes ao que é possível. Não consigo responder a tudo, não consigo. Por isso é um sinal. É sinal que tens muita afluência de mensagens. O Luís está a dizer, não tenho. Mandei-te uma mensagem e não obtive resposta. Confirma-se então. Não é verdade. Eu tenho muita coisa a cair-me e muitas coisas até que me poderiam interessar e que, olha, uma pessoa não dá vazão. Ok, então com a aplicação agora consegues ver tudo no mesmo sítio. Pelo menos é mais fácil. E como é que isto funciona? Funciona, então, explica. Provavelmente algumas pessoas podem ver uma imagem de aviso, bem-vindo à tua nova caixa de entrada e aparecem os três ícones do Messenger, do Facebook e do Instagram. E pode-se clicar na opção começar para passarmos a utilizar. E depois disso, o aspecto é este. Portanto, neste caso, estamos a mostrar imagens. Confusão! São três, neste caso, são quatro imagens, mas tudo no mesmo inbox. Portanto, na própria app, cá em baixo, vamos ver uma opção que diz inbox. E então, ao tocar no inbox, eu cá em cima vejo três ícones. Messenger, Facebook e Instagram. E, portanto, ao tocar nesses separadores, eu vou ver as mensagens de cada um dos meios. Portanto, aqui está o Instagram, até está em movimento. E depois tenho as mensagens e os comentários do Facebook. Tem muita mensagem. Portanto, ficou tudo num sítio. Tudo concentrado. Tudo concentrado no sítio. Portanto, fica mais fácil eu gerir todas as mensagens pessoais ou públicas, as duas merecem resposta, através desta interface. Aqui tem um outro exemplo, neste caso na aplicação, em que vemos no canto superior direito a possibilidade de poder dar um follow-up à mensagem. Então, se eu respondi, portanto, toco nos três pontinhos ou na roda dentada, dependendo do sistema operativo, e posso marcar como não lida, mover para acompanhamento ou marcar como spam. Não lida significa que eu quero dar follow-up mais tarde, não respondi agora, vou responder mais tarde. Mover para acompanhamento significa que precisa também do responder mais tarde, ou então marcar como spam. Nem quero dar resposta. Exatamente, não merece resposta. Mas tem muitas, como no e-mail. Como claro. No e-mail. Sim, no Facebook acontece muito. Por acaso também recentemente tenho recebido mais spam no Facebook e no Instagram. Portanto, acontece, é normal, rede com muita gente, há claro. Spam, como qualquer outro meio digital. Aqui estamos a mostrar no computador, portanto, tanto funciona na aplicação mobile, gestor de páginas, não é a aplicação azul, a normal, é a branca, gestor de páginas, como funciona na interface web no computador. E neste caso agora estamos a ver no computador. Faça nota que quem não tiver ainda esta interface, há que aguardar ou então tenho aqui uma dica final que pode ajudar também nesse aspecto.
Então, a diferença é que temos o primeiro separador página e depois temos caixa de entrada. Se disser caixa de entrada, já tem nova funcionalidade. Disser mensagens, ainda só tem as mensagens, não tem tudo. Então, aqui eu posso ver as várias mensagens que recebi. Do lado esquerdo posso ver as várias pastas, portanto fica organizado por pastas, o tal dar seguimento, ver mais tarde ou spam, e portanto depois de dar essa etiquetagem posso ver nas pastas. Essa etiquetagem pode ser dada do lado direito, no canto superior, em que tem o envelope e depois tem o relógio que é para dar seguimento mais tarde. E portanto, se nós formos para dar o follow-up, também é idêntico como vimos no mobile. Acompanhamento, concluído e spam. Ou spam. Ah, respondi, vai sair daqui, preciso responder mais tarde. Ou então, é um chatinho que está a mandar mensagem para a página errada, provavelmente, ou está a fazer spam puro e duro. Então, spam está resolvido, não chatei mais. Eu tenho muitos chatinhos. Também deve acontecer. Tenho tantos chatinhos. A ti deve acontecer mais do que a mim, por razões óbvias. Então, aqui tens vários separadores, portanto, as mensagens do Facebook e o Instagram. E a particularidade é que, por exemplo, estou aqui no separador do Facebook, foi alguém que fez uma publicação na página e posso responder diretamente aqui. Não tenho que ir à página. Eu daqui respondo a um comentário, uma publicação que alguém fez na página. Se torna as coisas ainda mais imediatas. Sim. Realmente uma pessoa daqui a bocado respira mais rápido. Sim, ou dormir vai ser um luxo daqui por 10 anos. Por sim, exemplo. Não é? Que eu só para quem for old fashion é que vai dormir de vez em quando. Sim. Os outros não estão sempre ligados. Eu acho que você é old fashion, que eu adoro dormir. E agora precisas dormir mais também, não é? Sim. Então, agora, Instagram, também é a mesma situação. Eu posso responder diretamente na página do Facebook. Sim. A um comentário do Instagram. Isto está imenso jeito, até para apagar. Quando há spam, eu daqui posso apagar, posso responder. E não tenho que ir à app Instagram. Posso fazê-la, neste caso, quem faz a gestão através do computador, não tem que ir à app para responder. Portanto, facilita imenso. Não sei se no teu caso já tens esta inbox. Não tenho nada, mas eu também só tenho aqui o Facebook, o Instagram, mas do Porto do Olá Maria. E na página do Facebook, no gestor de páginas, nesta branca, agora vamos ver. Já tens aqui. A gente vê já. Está fechada. Ah, ok. Mas se aparecer, também se tiveres, ele aparece depois de uma mensagem. Por acaso podíamos abrir. Maldizinho, eu sei que estás super ocupada e hoje o dia não está a ser nada fácil para ti. Mas conseguimos abrir aqui as páginas do Facebook do Olá Maria? Podes entrar. Entra. Sem qualquer tipo de cerimónia, a casa é tua. Hoje o dia não está a ser fácil, pois não? Pois há dias assim para todos. Convidados que não aparecem. Tem que pôr aqui a senha? Eu não sei porque é que isso está assim. Mas podemos tentar e depois vemos na próxima semana, não é? Pode ser, sim. Se calhar é melhor. Sim. Tenho aqui uma dica final para terminar. É, que é... Pronto, obrigada. Se alguém... Eu acho que não sabe a password, não é? Eu também não sei a password do Olá Maria. Para terminar, tenho aqui uma dica interessante, que é, se acederem à página do Facebook e depois, se formos às definições, portanto, em cima temos definições, se entrarmos nas definições, temos do lado esquerdo os vários separadores para gerir as várias funcionalidades do Facebook. E há uma opção que diz anúncios Instagram, do lado esquerdo em baixo. Portanto, vão à página, há cada definições. Vez mais, chateia-me isso. Todos os dias, sim. Mas chateia-me, porque o Instagram é mesmo. Eu fico entusiasmado. Quando há uma novidade, fico entusiasmado. É uma coisa nova. Mas é que normalmente gosto, é para melhor. Eu gosto sempre de... A minha rede preferida de todo sempre é o Instagram. É o Instagram. Mas esta, olha, parte dos patrocinados irrita-me um bocadinho. Sabes, pois tens razão, cada vez há mais publicidade no Instagram, é verdade. O Instagram foi a rede social que mais cresceu. Agora está, o Mark Zuckerberg anunciou há uma semana, está com 700 milhões, estava com 600 milhões há pouco tempo, está com 700 milhões de utilizadores. Escândalo. Está a crescer muito. E é apenas uma rede social de imagem e de vídeo e agora eu de histórias. Super simples, também por isso o seu sucesso. Então, se aqui a vantagem é, se acedermos à opção anúncios no Instagram, isto tem a ver também com o que falamos aqui. A mim já só diz Instagram, porque tenho uma função nova, mas na maioria dos casos diz anúncios de Instagram. Este Vasco é um postal. Lá que já tens tudo novo. Nem sempre. O novo deve durar para aí 2 horas, por daqui a 2 horas. Já há uma outra coisa já nova. Já outra coisa e ele já tem o novo do novo, não é? Quando tenho, fico muito satisfeito, pois. Que é uma função nova para adoro, a gente explorar. Adoro. Exatamente. Então, aparece anúncios de Instagram. E sim, o que é que vão fazer? Portanto, isto na página profissional, não no perfil. Vão fazer login com a conta do Instagram associada à página profissional. Sim. Da empresa, da pessoa, celebridade, o que for. E ao fazer login,
Sim. Depois será uma questão de tempo, pode ser horas, podem ser dias ou semanas, vai aparecer uma interface como esta. Eu aqui consigo gerir a minha conta do Instagram através do Facebook, ou seja, eu consigo editar toda a informação da biografia, do site, toda a informação do Instagram, já não tenho que ir à app ou ao próprio Instagram, e consigo através da minha página gerir. E aqui deixo a dica final, que é, se fizerem login com a conta de Instagram aqui, é provável que ganhem aquela opção nova que vimos, o novo inbox. Porque É automático? O Facebook nem sempre é, mas tem acontecido em alguns casos. Isto porquê? Porque o Facebook passa a saber que aquela conta de Instagram profissional pertence à minha página de Facebook, logo é provável que me dê o inbox. Já vimos que em algumas contas dá o inbox, outras têm que se aguardar algum tempo. De qualquer modo, é uma opção interessante, não tem nada a perder, não pagam nada, não são obrigados a fazer anúncios, mas é a mesma coisa que dizer ao Facebook, esta conta Instagram profissional pertence a esta página de Facebook e, portanto, estão a unificar a presença no Facebook com o Instagram. Quem quiser conhecer todas as novidades e, quem sabe, ter direito a uma formação sobre redes sociais com o melhor, deve-se dirigir ao site www.vascomarques.com. Obrigado. Vasco, é sempre um prazer ter-te cá. Igualmente.